Amigos que acompanham o canal John Drones, sempre muito agradecido por estarmos juntos. Hoje, 9 de fevereiro de 2023, estamos aqui para mostrar como estão as obras de construção do futuro edifício mais alto de Feira de Santana. Pois é, meus amigos, esse é o edifício Saint-Rémy, está localizado no bairro Santa Mônica. Fizemos essas imagens em abril de 2022 e vamos contar quantos pavimentos tinha e depois vamos mostrar as imagens de hoje, fevereiro de 2023, e ver como está o andamento da construção do edifício mais alto de Feira de Santana. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Não esqueça de dar aquela força ao canal, dando aquele joinha, aquele like, se inscrevendo no nosso canal e ativando o sininho para ser avisado de novos vídeos como esse. É o único prêmio que recebemos pelo nosso trabalho. E hoje, 9 de fevereiro de 2023, vamos ver como está o andamento da obra e o número de pavimentos atual. E vamos fazer a contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Então, meus amigos, a estrutura, pelo que eu vi, já está completa, né? Porque foi projetado para 36 pavimentos. E vamos aqui agora mostrar o edifício, né? E como seria sua visão se estivesse na parte superior. E essa é a visão que vocês teriam de Feira de Santana se estivessem no terraço do edifício. Essa é a parte de trás do edifício.
E assim vai ficar o edifício após o término da construção. Pois é, meus amigos, essa é mais uma das imagens, das curiosidades, né, das cidades divulgadas pelo canal John Drones. Espero que vocês tenham gostado. Não deixem de dar aquele joinha, aquele like, se inscrever no nosso canal e ative o sininho para ser avisado de novos trabalhos como esse. Não deixe de apoiar o canal dando aquele joinha, aquele like, porque é a única recompensa que recebemos por essas imagens. Valeu, gente! Um forte abraço a todos, sempre muito agradecido e até o nosso próximo encontro. Agradecer a companhia do meu grande amigo Rocker.